Johnny, Johnny! Sim, papai? Aprontando? Não, papai! Está tudo bem? Sim, papai! O que é isso? Johnny, Johnny! Sim, papai! Aprontando? Não, papai! Está tudo bem? Sim, papai! O que é isso? Johnny, Johnny! Sim, papai! Aprontando? Não, papai! Está tudo bem? Sim, papai! O que é isso? Johnny, Johnny! Sim, papai! Aprontando? Não, papai! Está tudo bem? Sim, papai! O que é isso? Crianças, esperamos que tenham gostado do vídeo. Inscreva-se para mais